Esportes. Vamos mostrar para vocês os mais belos esportes do mundo. Arco e flecha é um dos esportes mais antigos. Aqui temos um Robin Hood moderno em ação. Um olho de boi. Outro. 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 Um verdadeiro campeão. Um esporte que requer mão firme e tempo perfeito é o bilhar. Vamos ver essa atacada difícil. Aqui tem outro esporte popular. Cada inverno, esquiadores do mundo inteiro vão a Lake Placid para testar sua habilidade. Esta é considerada a mais alta, mais longa e mais desafiadora pista de esqui que já foi construída. Só quem tem nervos de aço e coragem de verdade pode tentar essa pista. E quem está prestes a testar essa pista é Paavo Nervi. Boa sorte, meu chapa. Boa descida. A corrida é um dos eventos esportivos mais emocionantes. Vai ser dada a largada? E lá vão eles. Agora vamos assistir ao Campeonato Nacional de Natação. E esse é o fim dos 50 metros com estilo. Essa moça atraente é a nova campeã feminina. Basil Barracuda, antigo astro olímpico, demonstra algumas habilidades na natação. Ele mostra seu nado borboleta. Seu nado de costas. E agora o crawl. Em se tratando de graça e beleza, nada supera o mergulho. Esse é o salto ornamental. Que belo mergulho. E aqui há outro mergulho muito popular. O remo é um esporte que requer precisão e trabalho em equipe. Reparem a precisão deles. A corrida de 6 dias de bicicleta é um evento anual do Madison Round Garden. Beisebol, passatempo nacional. Vamos assistir o famoso rebatedor Gary Hernet em ação. Vai lá, garoto, manda ver. Eu quero uma bola certeira. Como é que é? Tá esperando o quê? Você não está com nada. Eu sou muito melhor que você. Você é uma piada. Vai fracassar. Eu vou ganhar de você. Você vai ver. Manda, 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 manda ver, manda ver. Essa bola foi um fracasso. Vamos lá, garoto. Vamos, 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 garoto. Quero ver. Como é que é? Manda, manda com força. Não comeu hoje. O que é? Tá com fome? Manda, manda ver. Manda, manda. Tô esperando. Foi a melhor bola que eu já vi na vida. O futebol atrai multidões que suprem a capacidade dos estádios, o que acaba sendo um problema. Este é um dos mais novos estádios, o sonho de todos os fãs do futebol, onde cada arquibancada assiste a metade do campo. Agora, há o campo para mostrar alguns lances emocionantes desse jogo empolgante. Sinais 18, 36, 52, 27. Ai, ai,
começou o jogo com uma grande confusão na linha central. Será que é o touchdown? Ele conseguiu? É, pode ser. Prontinho. E agora o evento dos eventos, a corrida clássica de Indianápolis. Nós estamos na última volta dessa corrida emocionante. O carro número 65 está na liderança, seguido pelo carro número 17. E aí vem um carro anão. E agora vem o vencedor atravessando a linha de chegada. Vamos dar um close no vencedor. Não quer dizer algumas palavras?